fama, os pequenos gafanhotos. Tudo bem com vocês? Hoje eu tô fazendo mais um vídeo aqui no canal. Peraí. Tá balançando, tá balançando. Fazer isso aqui, pega. Pronto. Me fez cantar da cabeça. Pera aí, tá, gente? Uma desordem aconteceu. Deixa eu ter a física. Gente, eu não posso deixar a física aqui, mas peraí, tá, gente? E vamos começar a jogar esse joguinho maravilhoso. Sim, eu já fiz vídeo desse jogo, só que quando eu gravei, né? Eu gravei falando de algumas coisas que aconteceram no canal. E tipo, o YouTube não gostou desse vídeo e tipo, tirou o vídeo do YouTube, tipo, tirou o vídeo. Ou, e fez uma desculpinha dizendo que era, não, e de, não, o vídeo não foi excluído pelo YouTube. Tô brincando, mas o vídeo simplesmente não carregou pra postar no YouTube, tá? Aí decidi fazer tudo de novo. Vamos em surf. Vamos aqui no mood surf. Eu gosto dessa zona de surf. Eu desaprendi a jogar. E sobre a janela de bate-papo. Aqui você pode ocultar e mostrar o mapa. E sobe a janela de configurações. Esse lugar mostra sua velocidade. Para ganhar velocidade, a tecla jump. Passe de nível. Charuto Uzumaki, quer? Tem brasileiro aqui? Thank you.
tô sendo muito morrendo direto por causa daquela partezinha lá. Aí fica difícil, né? Aí eu. Ok. Cadê a física, jogo? Não. Como é que fica dando pra mim? Dando pra mim. Vou tirar essa faca daqui da minha vida. Passa nível. É basicamente isso. Então vamos para outro nível. Vamos para outro nível. O jogo tá mandando fazer isso, mas não vou fazer não. Agora vamos em Death Run. Death Run eu gosto. Perigo. Vamos lá. 33 player. Vamos lá. Por favor. Eu não passo um segundo, Zé. Morri. Playtime. Desisto. Desisti esse jogo. Cadê meu? Até. Não! Morri. Speedrunner, mano, para de mostrar essas propaganda. Menu, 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 menu. Esse vai ser meu nome. Sensibilidade, eu vou deixar. Sombras. Som. Nome. O clássico eu vou botar. Quer dizer, o gráfico. Esse tipo de gráfico tá legal. Speedrun. Vamos no River. River. Eu quero ser que nem um Dream aqui nesse jogo.
sueño. Yo no consigo. Eso fue empty. Oh, mano, o boneco escorregou e não conseguiu pular. Ele encosta na pedra e morre. Aí encosta na pedra. O objetivo aqui é que ele não cai na água. Deixa eu tentar descobrir o que é isso. Não falo nada. Mano, eu odeio essa. Eu gosto dessas partes que é espigona. Oi, prata dois. Mentira que eu passei e ganhei. Eu não passei, eu não ganhei não. Eu aumentei meu nível. E ganhar a estrela. Essas estrelinhas que ficam atrás da pessoa. Agora eu vou com força. Alguém vai me ajudar. Não, desisto. Até agora eu só ganhei o surf. O surf é o meu melhor aqui. Surf tem vários, não testei nenhum, nunca testei. Vamos no Sky. Eu me lembro que quando eu tinha um Ultimate Arcade, eu tinha feito uma live dessa parte, um live. Vamos lá. Prata 3, porque não fiz nada. Eu atravessei a parede e morri. Maior filho. Cai aqui dentro de novo. Aí pula, pega velocidade. Pula. Ah, já. Para de mostrar isso. Entra porque eu botei meu Thiago Pro, que eu não tô sendo pro nesse jogo. Se notou, mas não nessas partes aqui. O Sky é um nível fácil, que eu passava de lavadinho. Agora, como eu vou ter a jogar esse jogo agora, tô começando a ficar mais ruim. Antigamente meu ruim que era ouro. Ouro, né? Eu não sei. Tem ouro. Eu não sei se ainda tem ouro, né? Eu já tô jogando assim. Atualizou. Não.
alguma coisa. Tá, pelo que eu Sei, tem que fazer alguma coisa lá. Então vamos lá, né? Aí vou dar esse jeito, jeito, e vai isso. Morri. Para de mostrar isso. Eu vou fazer de outro jeito. Eu vou para outro nível. Passei. Vamos para outro nível, mais menos. E vamos para outro de surf, porque quando é parkour o assunto nem vai comigo. É, né? Vamos lá. Vamos agora no Toon. No Toon é mais fácil de eu passar. No Toon e no Sky. Isso aqui parece Green Hill. Não parece. Dá dedo pra tu. Quem não deixar o like no vídeo desse boneco aqui vai dar dedo. Não. Ó, quem não deu like no vídeo? Pra quem é inscrito, ninguém vai ter isso não. Pra quem é inscrito e não deu like no vídeo, não vai levar dedo dele não. Mas. Like no vídeo. Pra quem não é inscrito, nem dá like no vídeo aqui, ó. Desisto. Isso aqui que era mais fácil. Pra mim se tornou mais difícil. Eu vou agora no parkour, não. E vou no casual. Porque no casual tem nível fácil, nível difícil. Quer dizer, modo fácil e modo pro. O pro não vou porque eu sou mais. Porque até no fácil eu perco, então vamos aqui no. Mais chato. Nossa, que mó difícil. Mó fácil. Leva dedo desse boneco. Pra quem não dá dedo, quer dizer, pra quem não dá like no vídeo, nem se inscreve no canal aí, ó. Boneco dá dedo pra tu. Na no
Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho nas notificações para não perder nenhum vídeo. E é isso, né? Fui.